O Airsoft é um esporte que simula situações de combate. Para isso, utiliza de armas de pressão que disparam bolinhas de plástico. Mas poucos sabem que o Airsoft se originou no Japão por volta dos anos 70. Lá, o controle de armas é muito rigoroso. Daí, surgiu a ideia de criar um equipamento que simulava armas de fogo, porém disparando projéteis de plástico não letais. Mais adiante, uma empresa chamada Tokyo Marui começou a produzi-la em larga escala. Se você é do ramo de Airsoft, provavelmente os conhece, pois eles fabricam até a data de hoje.